E na província argentina de Córdoba, as boas práticas agrícolas rendem desconto de impostos para o produtor. A medida foi premiada pelas Nações Unidas. A correspondente do AgroMais Argentina, Márcia Carmo, tem mais informações sobre essa experiência. Veja só. Cuidar do solo, conservar os recursos naturais, buscar parcerias e tecnologias agrícolas. Na província de Córdoba, as normas das boas práticas agrícolas têm dado resultados. É o que nos diz o diretor da área na Secretaria de Agricultura de Córdoba, Santiago de la Rosa. É um programa que nos traz muitas alegrias, tanto ao governo como aos produtores. A adesão ao programa é voluntária. O produtor se inscreve numa plataforma do governo de Córdoba e pode contar com assessoria de especialistas. Como le decimos en Córdoba, aquel productor que se capacita o que participa de algún tipo de grupo asociativo que se junta con otro productor para intercambiar ideas. O produtor soma pontos e recebe esta placa, além de descontos nos impostos imobiliários, por exemplo. De la Rosa diz que o compromisso com as boas práticas agrícolas gera ainda uma boa imagem e abre portas para o produtor. Rendeu também o Prêmio das Nações Unidas. O selo de BPA já contribuiu para a comercialização, por exemplo, da soja da província, conta ele. O Brasil e a Argentina estão entre os maiores produtores e exportadores de grãos do mundo. Mas o que será que está faltando para que nossos países vendam ainda mais ao mundo? Conversamos com uma especialista que nos explicará o que pode melhorar. A engenheira agrônoma Fabiana Malacarne entende que a barreira está nas regulamentações internacionais. Para mim, o principal desafio que há hoje é a falta de harmonização regulatória nos mercados mundiais. Fabiana é gerente de assuntos regulatórios da Associação de Sementes da Argentina, ou como eles dizem, Associação de Semilheiros. Ela observa que o Brasil e a Argentina já possuem essa harmonização em biotecnologia. Nós, como países produtores, os países da região, estamos harmonizados regulatoriamente, evaluamos de maneira similar os produtos da biotecnologia. Mas, para a especialista, compradores como a União Europeia e a China possuem outras normas, o que impacta, então, nas exportações dos nossos países, diz ela. Europa, ou o Sudeste Asiático, ou China, regulam de maneira diferente e isso é uma trava comercial e isso é uma trava por la qual, hoje por hoje, não temos produtos de la edição génica no mercado. Fabiana Malacarne falou com o AgroMais durante o Congresso Internacional de Milho. Ela e o engenheiro agrônomo Lucas Casado falaram sobre biotecnologia. Casado diz que é preciso monitorar a semente, a plantação. Hoje na Argentina contamos com ferramentas biotecnológicas muito eficientes, sin embargo, como todo, como se trata de biologia, é importante cuidá-la, não? Ele integra a equipe da Associação de Produtores de Experiências Agrícolas, a CREA, e entende que a produtividade também depende da prevenção contra as pragas. Como vemos, o campo semeia prêmios, mas requer muitos cuidados. Márcia Carmo, da província de Entre Rios, no interior da Argentina, para o AgroMais.